Kids, are you ready to one more week of challenges? Come with me, Dani! Para essa atividade, nós vamos precisar de uma pá e bolinhas pequenas. Também vamos utilizar objetos que as crianças possam jogar as bolinhas dentro ou que a bolinha possa passar por dentro. Aqui eu coloquei um balde deitado e duas almofadas. Kids, let's play golf. Look, I'm gonna put the ball on the floor. I'm gonna get one and try to hit inside with this. Look. Yes, let's try on this one here. Yes, one more time. Nós vamos precisar de dois baldes, bolas pequenas e um pano de chão ou um tapete ou uma toalha. Lembrando que quanto mais lisinho, melhor. E quanto mais escorregadio for o chão, melhor também. Kids, let's sit down on the towel. We're gonna have to move like that. Look. To get here, pick a ball with your foot and put on the top of the other bucket, okay? Now you come back, you sit down on the towel and do it again with the other balls, okay? I wanna see you doing it. Now let's dance and sing with Miss Dani. Stay there.
other side.